Acho que isso foi o, foi o que causou, por exemplo, a febre do Jeep Renegade, porque ele é um carro bonito. Era o Jeep e a sua cara. Aliás, você é não, não, é é a febre do, do Jeep, motor ruim né? ou com o motor bom? Não, é. não. não existe. A febre do motor bom não existe. Ninguém comprou. Você sabe é. como é que surgiu o Jeep Renegade? É. Ninguém sabe aqui. Acho que nem o Sérgio, hein? O negócio dele é número. Né? Eu nunca vi tanto número na minha vida. O Renegade... Vocês conhecem o Cinquecento? Sim, tipo, sim, Uma gracinha. Na Europa, eles têm o Cinquecento L. Que é estendido, é maiorzinho. Ah, tá. Aí o pessoal é da Fiat tem, tá? falou: vamos fazer um mais altinho, que vira um SUVzinho, um Cross, né? É. Aí fizeram o projeto e tal, ia ser o 500X, mais altinho. Aí foram para o cara que era o bambambam bam, bam da Fiat na época, Marcione. Um gênio, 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 o Sérgio Marcione. Levaram o projeto 500X para ele. Ele olhou, perguntou, falou. Tava lá os engenheiros, o pessoal de marketing e tal. Falou, perfeito, está aprovado, vamos fabricar. Mas com uma pequena diferença. O pessoal olhou assustado. O que o senhor não gostou? Não, eu gostei de tudo. Mas nós vamos trocar a marca. Em vez de Fiat, nós vamos pôr Jeep. E assim surgiu o Renegade. Que Era um para ser um Fiat 500X. Virou Renegade, virou febre. Se você falasse que era Fiat 500X aqui. Nossa, é, ninguém... não mas bravo, é. Jeep Renegade vende. A picape da Fiat era para ser Peugeot. Ah, era para ser Peugeot? É, essa picape aí que a gente é a, é a Titano. É, não, não era para ser, não. Ela é Peugeot na Argentina. <laughs> e lá chama landtrek A mesma picape. Peugeot Landtrek na Argentina. O Fiat, chama, chama Fiat, Fiat é, Titano é. aqui no Brasil. Mudaram o logotipo. É, é. é, então, mas é isso. A gente falou porque o, o brasileiro, o, o Jeep Renegade, eu acredito, né, pela minha leiguice aqui, eu vi que foi uma coisa que deve ter trazido um, um, assim, um, um share of mind assim, para a Jeep gigantesco. Todo mundo conheceu, começou a consumir mais Jeep, começou a pensar mais é, na Jeep, Jeep aqui é, no a Brasil. Jeep, a Jeep é uma história de sucesso impressionante no Brasil. Foi super bem administrado o lançamento pelo uhum. antigo que ele se aposentou agora, o. Como era o nome dele? O Bellini. Bellini. O Belini. O Belini. Porque assim, a marca do nada chegou a 7% de share é. muito rapidamente. Sim. Foi super bem trabalhado. Uhum. Realmente eles trabalharam muito bem. A Fiat sempre foi muito boa em marketing. Não e não mais, é? né? A fábrica de Goiânia, é. onde faz Jeep, tem uma qualidade. Ah, mas eu fui bonito, visitar carro. é impressionante foto. mas por fala. que depois o, o carro acabou virando um pouco de um meme assim o renegade o carro Como não vamos... era bom o carro não é bom eles tiveram a meu ver pelo que eu percebi uns probleminhas de qualidade durante algum tempo negócio do, do motor do, do, do uh, radiador de óleo que deixava passar água para a caixa do câmbio automático e tal Aparentemente esses problemas sumiram, mas durante algum tempo eles problemas de qualidade. É, mas de qualquer jeito, em vale quanto peso, ele não valia o que ele era vendido. E vale quanto peso, assim, em produto. Ele, era, ele, ele foi um produto muito bem lançado, muito bem pensado para o Brasil, se encaixava naquilo que o brasileiro podia pagar, mas não é um grande produto, não está na lista dos bons produtos. É automóveis de automóveis que a gente tem no Brasil. Até mesmo na época lá, eu, eu sempre falei, cara, o Jeep, eu não sei o que a Jeep faz, mas o carro parece grande por fora, mas por dentro é pequeno. Eu que sou um cara alto... Mas ele é pequeno. Eu, ele eu, é um tipo, assim, 5.5. É mas ele é um 5.5. <laughs> é um ah, até, até mesmo com <laughs> pés, eu acho ele pequeno por dentro pelo tamanho do carro. Porque o é. carro é um carro, meu, que robusto. Esse é o é um super 5.5. É, aí você entra e fala assim, cara, meu, apertado. Não, o melhor ó. pra mim é a Toro, né? Porque a Toro é um, tá? mas... um Compass. A Toro é um Compass. Um Compass? É. A, a Toro é produzida em Goiânia é. Onde se faz o Jeep Olha a porta a, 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 O Toro, <laughs> quando você olha, quer saber de onde vem o carro Olha a porta A porta do Compass é a porta do Toro, exatamente a mesma Eles pegaram a plataforma do Compass Colocaram lá uma picape Chamaram de Fiat E outra coisa, <laughs> Ram, a Rampage A Rampage é um toro. <laughs> Também, é. A Rampage é um toro se levantaram a suspensão, mudaram um pouquinho, colocaram Pô, o banho lá. inclusive. É, é. Aumentaram, aumentaram o preço móvel, 60 eu... pau e vamos embora. É fantástico a Rampage, eu gosto demais, eu, eu detesto picape, mas essa Rampage valeu, porque foi muito bem executado o projeto. Mas é uma Toro 60 mil reais mais caro, é que nem o Del Rey. <laughs> Sabe como a gente chamava Del Rey? Corcel de Otário. <laughs> Não, mas tinha um apelido muito daí. Corsário. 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 <laughs> corsário. A gente otário. chamava. É, é, é que a gente é velho. <laughs> mas de é, o Del A gente chamava de Corsário. Corsel de otário. Porque o Del Rey era um Corsel. Só que tinha uma carroceria mais bonitinha. Um luxuoso. Mais luxuoso. Botãozinho. Primeiro automóvel do Brasil <laughs> com vidros elétricos com controle aqui na porta. E vendia Nossa. por uma nota. Nossa, mãe do céu. <laughs> então, o Rampage é um, é um Fiat Toro com a porta do Compass. Que eles conseguem vender 60 pau mais caro porque chama rana. Ah, já, já, tem muito disso, né, cara? Que é, é que a, é igual, tipo, hoje, a Volkswagen. A parte da frente de todos os Volkswagen é iguais. Todas. Tipo, desde o. o é, mas Viet... isso Family Face também é. tem outras coisas aí. É, mas, é. mas não se esqueça que no ano passado, a Volkswagen. Ganhou. Você sabe, aí, o meu, o, eu dou todo fim de ano um prêmio. Porque tem carro do ano, tem não sei o quê. Mas eu dou um é prêmio, polia, né? que <laughs> chama Pinóquio de Ouro. A maior mentira do ano. <laughs> aí, no ano passado, quem é que ganhou Pinóquio de Ouro com louvor e distinção? A Volkswagen. Por quê? Ela lançou a nova Saveiro. Que de nova, entre aspas, não tinha nada. Capô. Só o capô. A Saveiro é a mesma de antigamente. Cobraram um pouco mais e resolveram chamar de nova Saveiro. Como vão fazer esse ano com a Maroc? O Sérgio sabe que a Ford e a Volkswagen tem uma parceria no mundo inteiro para compartilhar picapes. Compartilhar quer dizer: a Ford faz as melhores picapes do mundo. A Volkswagen pega o projeto da Ford e leva para as picapes dela, a Volkswagen. Lá na África do Sul, o que, que fez a Volkswagen? Comprou o projeto da Ranger e fez a Amarok de acordo com a nova Ranger. Aqui no Brasil. Mas é Volkswagen... caro. Tiveram que pagar muito. Aqui no Brasil, devia ter escorpião no bolso aí. Do... Ele não enfiou a mão no bolso para pagar a Ford e resolveu fazer o quê? Esse ano vão lançar a nova Amarok, que é a velha com um bisturi, um facelift, uma cirurgia plástica, vai vender. Depois reclama que não vende, vende pouco. Agora tem a Ranger que é uma picape fantástica, tem a Hilux da Toyota que é uma uma picape fantástica também. Uhum. Aí vai querer concorrer com a velha Maroc. Aí até a Hunter é capaz de ser melhor. Né? O <laughs> que, que acontece com o mercado de luxo no Brasil? O uh, mercado de luxo no Brasil tem uma característica que é o seguinte: na China, 10% do mercado do automóvel chinês é mercado que eles chamam de luxo. 2 uh, milhões, uh, milhões e meio, 2 milhões e 100 são as três marcas alemãs, vende lá 150 mil Cadillac, mais do que nos Estados Unidos vende 200 mil lexus e acabou o mercado de luxo lá é esse mais ou menos as marcas chinesas vendem muito pouco nessa faixa de preço nos Estados Unidos o mercado premium é 10% do mercado na Europa o mercado premium é 10% do mercado na Alemanha é 15 mas não é por causa de renda per capita é que o alemão ele bota dinheiro no carro o francês ele pode ter uma cadeira na casa na sala dele de 15 mil euros mas ele anda de Renaultzinho. Porque para ele carro não é importante. Tanto assim que francês lava carro 10 vezes por ano em média e alemão 50 vezes. Você vai Pô, em Paris. francês não só... toma nem banho, velho. Vai lavar carro, <laughs> porra. Mas você vai em Paris, os carros são todos imundos lá. <laughs> Isso uhum. é fato. Eu conto essa estatística para francês porque eu vendo o caminhão elétrico na França, e o pessoal me fala, Bom, eu lavo o meu uma vez por ano. Eu ando estatística, eu estou piorando. Meu Deus do céu, cara. Uma, <laughs> bem para baixo. Uma vez por mês eu já fico assim, maluco. Véio. Cara, mas uma vez por ano, a pintura não volta. A pintura não volta. Você está louco. Aí, uh, no Brasil, o mercado de luxo é 1,8% do mercado brasileiro, que é uh, 11 mil BMW, 7 mil Mercedes, 6 mil Audi, 7 mil Volvo... Brasil é um dos únicos países que voo vende a mesma coisa que Mercedes e Audi. O outro é Suécia e o outro é Inglaterra. Uau? É. Volvo vende bem, é super bem. A Volvo aqui é super bem manejada. E a Mercedes está, é bonita, já está abaixo disso que você falou. É, a Mercedes está. Tá, caiu muito em automóveis. É, a Porque a Mercedes quer ganhar dinheiro no Brasil. Ela dobrou é. o preço dos carros. É. Um BMW no Brasil tem um preço comparado a Mercedes que vale a pena comprar. Você uh, soma todas essas marcas, bota Porsche e Land Rover. E você chega aí em 36 mil carros, que é 1,6, 1,7, 1,2% do mercado brasileiro. E cada vez que você vai numa reunião com esses caras, eles falam: o mercado de luxo no Brasil vai aumentar, vai aumentar. E eu me lembro: eu era concessionário Land Rover, uma vez tinha um alemão lá que tocava Land Rover, você deve ter conhecido, e a gente lançou é, o Discovery Sport, e ele comparou com o SW4, que, vende, que é um sucesso, pelo preço que ele é vendido. Aí, acabou, fui falar com o cara e falei, escuta, aquele negócio do SW4, você pôs para enganar a concessionária ou você realmente acredita nisso? Não, não, acredito cliente fala, olha, o cara que compra o SW4 é o contrário do consumidor da Land Rover. Primeiro, o seu carro quebra. <laughs> Segundo, o cara que compra o SW4, ele quer um bom produto e discreção. Ele nunca vai comprar um, um Discovery. E, de fato, aquele carro nunca decolou. Bom. Onde é que está o mercado de luxo brasileiro? Porque é 10% em todos os países, o Brasil é um país de renda mais baixo, mas mesmo assim. Sabe onde ele está? Hum. Picape. O Brasil o tem, agro, né? tem 60 mil picapes no Brasil vendidas acima de 300 mil reais todo ano. Ford Ranger, dois modelos, 300. Tem um modelo da Toyota Hilux que vende mais que todos os 20 modelos da BMW somados. Então, o mercado de luxo no Brasil não é um mercado tradicional 1,8%, não. O mercado de luxo no Brasil é picape acima de 300 mil reais. Eles sim são 60 mil carros, eles sim são 3% do mercado brasileiro, somando tudo dá 5. Ah bom. Mas o mercado de luxo no Brasil é picape. Ou seja, vamos esquecer São Paulo, BH já vende bem picape, mas São Paulo não vende picape, Rio de Janeiro não vende picape. Não cabe, Agora não cabe picape Onde está o dinheiro? É, você não entra no shopping. não entra Essas picapes grandes, no shopping Guatemic, você tem que dar uma charré para descer lá. Ele não consegue descer direto. Então, onde é que está o mercado? De, onde é que está o dinheiro no Brasil? No agro. E o cara que está no agro, Campo Grande, Goiânia, interior de Minas. Esse cara não compra um BMW ou um Mercedes. Esse cara é uma picape de 350 mil reais. Porque o cara quer passear e ir para fazenda com o um mesmo carro. Esse é o mercado de luxo brasileiro. Esse é o mercado de luxo brasileiro. O mercado brasileiro é um mercado bem específico.